Oh. Ronzi. Grande, não se move. Bicuda pega a alma do Grande pra ele. Calma, vou terminar o que você começou. Você não fará isso, Shaera Hall de Tanaka. E que Dunto ainda tem fé em você. Também tenho. Bicuda. Estou aqui. Grande acha que chegou a hora dele. Não. Aguente firme. Bicuda acha que a alma do Grande espera por ele. Grande, eu não acredito. Sim, ela espera por você. Então, Grande, muito feliz. Tentei fazer isso de acordo com o ritual humano. Você honra a memória dele. Ele estava feliz no final. Eu ainda não entendo o porquê. É a fé, mulher gavião. Não é para ser compreendida, e sim sentida. Solomon Grundy, nascido numa segunda-feira,